pesquisa do blog liberdadenobolso.com.br e hoje eu vou estar mostrando para vocês como colocar o Instagram aqui, ó, na lateral do vídeo pelo celular. Mas antes de você dar uma olhadinha aqui nesse tutorial, não esqueça de dar um like para mim. Primeiro você baixa no Google a imagem do seu celular, salva ela, no caso o meu é um Moto G2. Aí vai lá no seu Instagram, puxa uma foto do seu Instagram, a abertura dele e outra foto no celularzinho que vai estar, né? Você salva bem direitinho, faz o recorte para ficar dentro do celular bem ajeitadinho, vai no PixArt, puxa a foto que você pegou no Google, pega a fotinho do seu Instagram e coloca dentro do celular, onde está a frente dele, né? Aí você agora vai no Eraser, tira essa parte branca, para deixar ele PNG, bem direitinho, para quando passar no vídeo, ficar só o celularzinho. Salva. Após salvo, você coloca no seu vídeo e faz uma pequena transmídia do seu Instagram. Então, gente, não deixe de dar uma olhadinha no meu canal, se inscrever e dar um like aqui pra mim. Beijos e até o próximo. Tchau.